vai raspar minha cabeça. Já tô raspando. Não sei se sou só eu que quando tá sozinho em casa pensa em 1 trilhão de coisas pra fazer e aí no fim acaba deitando. Meu Deus! Alguém me ajuda. Eu preciso fazer alguma coisa, eu gosto de fazer arte. Mas a do cabelo hoje não dá pra fazer, já arrumei. Pensando aqui no que eu poderia fazer. Do tipo... sujar o quarto do Túlio, talvez. Ei, eu quero gravar muito um vídeo pro canal raspando o braço do Túlio. Porque não sei se vocês já viram, mano, aquilo lá parece uma Mata Atlântica. Eu vou raspar. Vê porque não tem nada pra fazer? Quem já viu esse DVD vai saber o que é isso. Aquela tela azul, como vocês podem ver esse DVD. O DVD começa com isso. Olha só o que tem aqui em casa. Esse não é o mais legal. Porque esse aqui é só bastidores. Esse que é o mais legal. É sempre cheia de pedra nela. Kenan. Solo quiero pedirles ese regalo, que me ayuden con luz. Projeto de tornado, não é mesmo? Como vocês podem ver, meu cabelo balança muito, como eu achei que estivesse. Vai. Não. Tá indo! Tá vendo esse vento? Assistindo o jogo. Fala, Gustavo, você nem assiste o jogo. Gente, quando é coisa decisiva assim, eu assisto. Eu tenho que mostrar um vídeo pra vocês de uma menina dando uma entrevista que é a coisa mais legal do mundo. O que eu tava lembrando da época do Vine. E aí eu fiz um Vine assim, ó. Vou mostrar, vou reproduzir aqui pra vocês. Gostosa e ela respondeu assim, normal, mamãe passou açúcar em mim. Tinha merda na cabeça pra fazer um negócio desse. E mano, só pra constar, isso não é açúcar. Porque ia ficar grudento minha cara. Eu joguei alguma coisa que eu não sei o que é. Puta que pariu! Uh, 2-0 contra o São Paulo. Pra vocês, o melhor vídeo do mundo, que é a menina dando entrevista. Vou mostrar, assistam. De Souza, 13 anos, também vai falar um pouco mais a respeito desta palestra que assistiu. Não pode deixar águas parar, né? Assim, pneu, assim, igual eles fazem, assim, essas coisas, né? Então, eu também é igual, não tenho o que falar, vou falar igual ela, assim, tenho o que falar, assim. E eu também achei ele engraçado, né? Assim, não pode deixar águas paradas, assim, se tem algum sintoma, assim... Opa, mas esse vídeo é o melhor do mundo, é tipo eu apresentando o trabalho na escola, mano. E é isso aí, é isso aí. Eu estou aqui medindo minha pressão. Pressão não, meus batimentos cardíacos no aplicativo. Chama Rantask Heart Rate. Muito da hora. Depois você lê no meu Twitter o link, aí vocês podem baixar por lá. Ou então vocês pesquisam aí, vocês acham também. Em agosto, tem uma marca de roupas que tá chegando. Tô muito entediado, muito. Porque em tantas horas eu não descobri nada pra fazer. É triste. Troquei o lado desse hair, só que esse lado é maior. Então aqui fica bem grande. Ah, mano, mas assim, olhando desse lado fica feio, mas desse talvez. Tarde, moçada! Rapaz do céu, acordei cedo hoje, hein? Não tô acostumado com isso, não. Gente, deixa eu contar pra vocês o que aconteceu ontem com a Gaia. Então, foi o seguinte, eu levei ela cedinho, né? Umas 8, 9 horas da manhã pra dar banho nela. Na vez passada que eu fui, o cara mandou deixar lá. Ele falou assim, vem cedo com ela, deixa ela aqui. E aí, ela fica brincando, tá? No final da tarde você vem buscar. Eu falei, beleza. Só que eu fiquei esperando a Paloma chegar em casa pra poder buscar a Gaia, que é na frente de casa. Aí eu cheguei lá, né? Cheguei lá tudo escuro, toquei a campanha umas 1000 vezes. Só um velho atendeu e falou assim, para de tocar a campanha aí, por favor.
Aí eu fiquei com a fama de paz natural. Hoje cedo eu fui pegar ela e falou assim, você esqueceu sua cachorra. Agora eu estou partindo, eu vou lá fazer uma aula com o Cauê. Vou mostrar a aula pra vocês hoje. Eu acho que eu sou a pior pessoa pra decorar caminho. Porque eu fui no Cauê umas 50 vezes. E tipo, é 3 km de casa. E é incrível como toda vez eu tenho que jogar no Waze porque eu não sei chegar lá. Burro pra caralho. E aí, Aline? Como você pode ser tão inconveniente? Por essa noite vem morar aqui, vem. Acabei de chegar aqui no estado do Morumbi, rapaz. Hoje é tricolor na semifinal. Vamos. Agora o bicho pega, moleque! Tô chegando em casa, gente do céu. O que eu vou falar quando eu chegar em casa? Rapaz, eu fiz um monte de promessa. Falei que eu ia parar de tomar coca, parar de roer a unha se São Paulo ganhasse. Aí nós perde 2-0. Aí eu sou obrigado a o quê? Aí eu sou obrigado a tomar coquinha, sou obrigado a roer a unha do pé. Ela é a merda. Mas é engraçado, né? Porque meus snap agora, diante do jogo, eu tava mó feliz. Hoje o bicho pega e pá. A única coisa que eu ganhei hoje foi uma voz, ó. Ali, a minha voz tá quase... Tô quase rouco. E agora? Deitar em casa. Saudade, meu amor. Eu não sei se vocês repararam, mas olha, vocês sabem quem que voltou, né? Olha, bigodão. Faz tempo que eu não usava minha capinha, aquela que eu comprei com as luzes do lado. Agora eu coloco assim, eu me sinto blogueira. Oi, gente. A dica de hoje, pra você fazer uma boa selfie, você ter uma capinha com as luzes do lado, da LED, sei lá que porra. Será que semana que vem vai ter vídeo novo no canal? Será? Será? No McDonald's de madrugada, aí tá com preguiça de colocar tênis. Tem Instagram. Pra eles fazerem perguntas. Então, era mais fácil você falar, gente, façam perguntas sobre a Fly, porque você tem perguntas sobre a Fly, né? Nossa, Costulho. Perguntou o que faz eu querer ser preparador vocal, né? Até vai responder. Queria dar aula para mim. Óbvio. Vou curtir foto do Vivo pro Barone. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! O nosso santo bateu, o amor dessa vida sou eu. Tudo que é meu. Nem me apresentei hoje sem óculos na cara. Bom dia! Que aí a cara tá bem zoada, aí você fala, volta o óculos, Gustavo, tá tudo bem.
Aline, a galera tá com saudade de você no Snap. Você esqueceu de mim, Gustavo? Eu só durmo agora, né, Aline? O Gustavo troca o dia pela noite. Conta pra eles, Aline, que horas que eu tava acordando. 4, 5. Teve um dia que eu nem vi o Gustavo. Cadê o Gustavo? Hoje ele acordou cedo. Ei, Túlio, por que tu ainda dormes, mano? Bora lá, levante. Ei, Túlio, ei. Ô, Túlio, faz o que você fez. Ô, Túlio, a gente tentou dar um susto, mas não pegou no Snap. Nossa, que medo. Opa, lado errado. Opa, Túlio, olha a luz, Túlio. Já tava acordado faz tempo. A gente entende. Vamos abrir a janela, saque de calorento. Quê? Não consigo abrir meu olho. Tá vendo? Quando eu falo que o Túlio parece Tony Ramos, vocês não acreditam. Ah, não tô conseguindo abrir. Tenta abrir, vai, tira a mão. E esse é o Túlio quando acaba de acordar. É, galera, vocês se apaixonaram por uma coisa dessas. Como pode? O quarto é uma coisa que ou é eu ou é bicho de pelúcia que tem na cama, né? Pra que isso? Desculpa dizer, mas este é o melhor cenário do mundo. Você tá dormindo bem gostoso e seu irmão vem, abre a porra da janela, te grita, te ama. Mano, meus bons drinks. Onde tá? Nossa, a galera tá mandando você dançar taca-taca. Ah, nunca no Ah, Brasil. você vai agora, vai. Você sabe sim, Aline. Eu não sei, Gustavo. Eu vou colocar e você só dança. Ah, tá bom. A galera quer ver você dançando taca-taca. tá. Quer ver? Quando tá tipo bomba e as mina bumbum granada. Vai taca, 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 taca. Aê! Aline, o pessoal tá adorando você dançando. Não, E agora você vai ter que dançar vários ritmos musicais. não vou, gente. Aline, é sério, o pessoal quer te ver dançando. Eles estão tudo comentando no meu Instagram, eles estão adorando você dançando. Então eu vou colocar ritmos musicais e você vai ter que dançar, tá? Ah, nunca. Beyoncé, só uma então. Você nem precisa vários ritmos musicais, só Beyoncé. Vem. É isso aí, Aline! É só pra mostrar que você comanda meu Snap. Fique feliz, Aline! Ela tá sem graça, gente. Gente, o pessoal tá pedindo muito, estão adorando a Aline. Ela disse que pode dançar mais uma e ela vai dançar o Work da Rihanna, né? Não, Aline? Não disse nada. É isso aí, Aline! A Aline disse que a cota de dança de hoje acabou. E hoje é sexta. Então só na segunda-feira, né? A Aline está olhando os comentários de vocês no Instagram. Ai, eu tô amando. Ai, adorei. Gente, sigam ela! Gente, sigam a Aline. Qual que é o seu Instagram, Aline? Eu não sei. Eu vou digitar aqui, aí vocês seguem ela. Sigam. Vai lá no meu Instagram. Vai lá. Agora tem um Instagram top. É nóis, Aline! Mais aqui, Aline! Não. Coloca como? Não, fala a legenda de novo. Meus bebês. Ah, porque eu chamo vocês de bebês. Ah, você vai tirar foto nossa? É, mas vocês estão mexendo aí. Já vai, hein, Aline? Se você buscar isso aqui, vou ficar despejando em casa mais. Vai uns 200 seguidores só nessa foto. Ou mais, Aline. Sério? Sim. É porque eu marco vocês. Por isso. Aline, último snap dançando. Bang da Anitta, bang da Anitta. Ah, é fácil. Gente, a Aline me ensinou a coreografia aqui rapidão, eu vou dançar com ela, essa música. 400 o quê? 419 seguidores. É isso aí, Aline! Aline, chega, por hoje já deu. Já... As pessoas pedindo meu Snap. Gente, eu vou postar meu Snap aqui, ó. Onde você ensinou. O Snapchat da Aline, gente, é o mesmo que o do Instagram, que eu passei aqui agora há pouco. Vou passar aqui de novo. Aline, você chegou a 1000 seguidores! É isso aí!
Aline, o pessoal está te amando muito, Aline. Olha, ela está... Você tá muito feliz, Aline? Muito! 1110 já. Atualiza, Aline, atualiza. Top! Top! Sabe! Saiu um fã-clube pra você, Aline. Mentira. É, Eu Aline... vou chorar, gente. É muita emoção. Agora, entre nós dois. Por que você não divulgou antes do Gustavo no meu Instagram? Você não pediu, aí? Eu não pedi. Você não tá sem graça, né? Pode ser da querida. Você tá sem graça essa cara. Gente, quando ele faz essa carinha, ele tá sem graça. Não. Pra onde é que nós vai? Pra aula de canto.